Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos jazz ao vivo aqui no programa com Christian Esperandir Trio, que se apresenta amanhã, hoje aliás, na programação paralela do Porto Alegre Jazz Festival na noite de hoje. Então, e começamos falando da Bauhaus, a escola alemã de design, artes e arquitetura, é tema de uma exposição em cartaz no Instituto Goethe. Ela revolucionou o design ao buscar formas simplificadas e surgiu após a Primeira Guerra. Agora, fotografias de dois acervos importantes da Bauhaus estão em Porto Alegre. A Bauhaus era a escola de artes mais importante do século XX. É a célula mãe da arquitetura e design modernos. Mas como você vê nessa exposição, não é só aquela casa branca de teto plano em forma de cubo ou a cadeira de tubos de aço. O que a Bauhaus era, sobretudo, era um centro de formação, vista como modelo até os dias de hoje. Os artistas plásticos Kandinsky e Paul Klee moraram em uma casa geminada no estilo, em que linhas retas e o branco predominam. Na mostra também consta um retrato do fundador da escola. O que você vê aqui são fotografias e vídeos que eram muito importantes naquele ensino do olhar. O conceito do Bauhaus foi globalizado e comercializado. IKEA, eles fabricam móveis descartáveis para uma sociedade de consumo. Apesar disso, o legado da Bauhaus, acreditamos, ainda válido hoje em dia. Além da arquitetura e do design, os filmes eram uma importante faceta da Bauhaus, que se concentrava na ciência do olhar. São filmes experimentais e documentários das ações no palco do Bauhaus e mostra muito bem o manuseio experimental e profissional da mídia fotográfica e audiovisual que foi usado na Bauhaus. E agora falamos da 8ª Feira do Livro Infantil nos Parques de Porto Alegre, que começa hoje. Recebemos aqui o Wilson Moreira, ele que é um dos idealizadores da feira. Tudo bem, Wilson? Uma programação bastante extensa, né, que começa hoje e vai até domingo, com lançamentos de livros, atividades de recreação para as crianças, também apresentações artísticas, concertos, enfim. É uma grande atividade que acontece em 4 dias, em Porto Alegre. Como é que foi idealizada essa feira? A Feira do Livro foi idealizada para atender as crianças da região metropolitana de Porto Alegre. Contudo, o SECRASO trabalha para levar para esse evento crianças carentes. E levamos de creches comunitárias, creches assistenciais, creches filantrópicas, levamos de crianças albergadas. Em torno de quantas crianças vão participar da feira durante esses 4 dias? Nós temos hoje inscritas para participar 12.300 crianças dessa comunidade toda. Mas o nosso público são todas as crianças, porque realmente para as crianças não existe diferenciação, discriminação. Criança é criança. Agora, a partir das 14 horas, acontece a cerimônia de abertura, né? E vai ter uma sessão de autógrafos super especial com o lançamento do novo livro, né, de um livro do Luiz Coronel, O Negrinho do Pastoreio. O Luiz Coronel está fazendo uma redescrição da obra do Simões Lopes Neto, um orgulho para nós gaúcho, esse escritor, e a obra dele está sendo redescrita, essa obra, em poema. Então, é uma forma de divulgar, expandir a cultura do Rio Grande para as nossas crianças. Tem também outros destaques que são os momentos de contação de história, né? Em especial com o poeta Mário Pirata. Mário Pirata, o Mário Pirata participa, faz show, vai contar a história
Mas o ponto alto da nossa atividade nesta edição da oitava feira é hoje, às 16 horas, a apresentação do Circo Toll. Circo Toll de Pelotas. De Pelotas. Uma apresentação gratuita. E essa gratuidade, em verdade, ela tem um custo. Todas as pessoas que lá forem adquiram um livro e doem. Esse livro adquirido, ele será distribuído a essas escolas comunitárias, a essas creches comunitárias, onde nós já formamos 126 bibliotecas ao longo destas 8 edições da feira. E no domingo o encerramento, então, acontece com concertos comunitários, com a Orquestra Unicinos Anchieta. Wilson, muito obrigado pela tua participação aqui. Fico feliz em contribuir e divulgar esse trabalho que é significativo para a Feira do Livro Infantil nos parques, então acontece de hoje até domingo, das 10 da manhã às 8 da noite. E o fotógrafo italiano Fabiano Avancini expõe imagens que apresentam a recuperação pelo esporte das vítimas de minas terrestres em Angola. A mostra está em cartaz no Centro Cultural CE, Érico Veríssimo. Foi numa viagem à África para documentar a alfabetização em Angola que Fabiano Avancini se deparou com um treino de futebol. O time participou dos Jogos Paralímpicos Africanos e as imagens renderam a mostra Esportes para a Vida. O fotógrafo está em Porto Alegre para uma série de workshops que vão até o fim de semana. Avancini atua também como fotógrafo de moda, mas é no fotojornalismo que ele diz encontrar a sua visão de mundo. Il workshop vuole essere un modo di vedere, rendere tutti quanti partecipi del mondo che viviamo. Fabiano diz que o workshop é um modo de ver e participar do mundo que vivemos, de dar a todos os instrumentos de ver as formas com que as coisas se sucedem e de como a estética é entendida na nossa cultura e quais são os meios de se pôr limites, que pode ser um problema no seu modo de ver. A pôr um limite ao inquinamento e tudo quanto isso que pode ser um problema. A fotografia brasileira, segundo ele, é apresentada em todo o mundo com Sebastião Salgado. Ele é o elemento maior da história da fotografia, não só brasileira, como mundial, do fotojornalismo do último ano. Cardine della fotografia, do fotojornalismo degli ultimi anni. De amanhã até domingo acontece aqui na capital o primeiro Porto Alegre Jazz Festival. Serão 9 shows no Centro de Eventos do Barra Shopping Sul, um espetáculo ao ar livre no Parque Farroupilha, além de outras atividades. Eu converso agora com o Carlos Padilha, que é curador do festival. Como é que foi esses momentos de preparação e agora sim, reta final? Reta final, um evento que há muito tempo Porto Alegre pleiteava, digamos assim, o público... já há muito tempo reclamava por um evento dessa natureza e de forma permanente, porque essa é a primeira edição e vamos, daqui para frente, sempre em novas edições do festival. Então, a gente está muito entusiasmado, né, reta final mesmo, amanhã já começa... o palco principal, mas o festival de fato já há um mês que ele já está acontecendo, né? Com as oficinas para as crianças, foram 10 oficinas em 10 escolas diferentes da rede municipal. Shows de aquecimento também, hoje a gente vai ter o show do Christian Esperandir Trio. Sim, né? A gente também teve uma preocupação nessa primeira edição, que ainda não é o ideal, a gente quer crescer bastante as programações, tanto educativas quanto dos músicos daqui e coisas de fora. Carlos, as principais atrações, né? Músicos internacionais, grandes nomes na cena nacional também. Quais são?
Então, a gente vai trazer o Paquito de Rivera com o Trio Corrente. O Paquito, um músico cubano super conhecido e reconhecido no mundo inteiro. Ganharam recentemente com esse disco do show que eles vão trazer para cá, o Grammy Latino deste ano, em jazz. Teremos também, internacionalmente, o Ralph Towner, que é um dos violinistas mais fantásticos da música instrumental, um dos expoentes da gravadora ACM Records, que é uma gravadora que revolucionou a música desde os anos 80 e ainda continua. E também vem um gaúcho que a gente exportou para os Estados Unidos, que é o Sandro Albert, que mora já há 18 anos nos Estados Unidos e pela primeira vez vem tocar na sua cidade de origem, né? E ele está muito entusiasmado com isso, o guitarrista Sandro Albert. E depois a gente tem grandes nomes da cena brasileira e local. A gente tem o Hermeto Pascoal encerrando o festival no domingo. Tem o Pau Brasil, que é um grupo brasileiro de grande renome fora do Brasil, que aqui ainda é pouco conhecido, que vem fazer o show na sexta-feira. Tem também um show no Parque Farroupilha, né, ali na Redenção. Tem, claro. E depois, no domingo, às 11 da manhã, a gente vai ter lá na Redenção um palco com o João Donato, que é uma referência no mundo aí da música brasileira, que vem fazer o show de 80 anos, né? E 80 anos com um pique inacreditável. Assim, o cara está, assim, enxutésimo para tocar. Mas esses shows à noite, né, vão ser super bacanas lá no Centro de Eventos do Barra Shopping Sul, porque eles não têm uma hora para começar, mas não tem uma hora para acabar, não, né? Não tem hora para acabar. Como é que vai acontecer? É uma característica do jazz, né? Uhum. Porque a gente teve que delimitar os primeiros shows num tempo razoável, mas o último, digamos assim, não deixamos livre para os músicos realmente tocar o que eles quiserem, né? Então isso é uma característica também interessante do jazz, né? Ele permite que o músico continue, se a resposta do público tá adequada, ele, né, pode entrar à noite dentro. Tem ingressos também? Ingressos à venda a R$ 60,00 e R$ 30,00 para estudantes e pessoas acima de 60 anos. Preços acessíveis para assistir 3 shows, né, numa noite só. Quer dizer, R$ 60,00 a gente assiste 3 grandes shows, ou R$ 30,00 se for estudante. Então, a gente quer convidar todo mundo, né, para garantir o seu ingresso. Tem ingressos à venda lá no Barra Shop, na FNAC ou na bilheteria no dia, sempre vai ter ingressos à venda. E tem também a compra pela internet. A gente pode acessar o site do festival, que é www.poajazz.com.br, e também o Facebook do festival, que tem bastante informação sobre o que está acontecendo, está rolando. Carlos, obrigado pela tua participação aqui, sucesso aí nesse primeiro Porto Alegre Jazz Festival. Isso aí, obrigado. E o Estação Cultura vai para um breve intervalo, mas já voltamos com música ao vivo de Christian Esperandio Trio, ele que é a atração na programação de hoje, paralela ao Porto Alegre Jazz Festival. É um instante só.